Vida,
coisas estão a correr. O governo até já mandou apertar o sim. Embarcamos amanhã. Às 10 horas estamos aí. Epa! Ouvri! Ei! Amarra o burro! Já está! Já está! Epa, vais chamar-te no mar! Epa, mandamos ir! Mas quando foi, pá? Tu não me enganas? Foi num comboio há mais de 10 anos! 10 anos! 10 anos! E deu a carta que diz assim... Há que anos que estava na gaveta! Eu pedi ao Bertinho! És muito corrente! És nada a mal! És ladrão e deficiente! Gostas muito de nada, mas quando chega ao dia de trabalhar, ficas logo doente. Pois com essas sete qualidades, és um homem que não tem fora. Não me deixas de nenhuma saudade, por isso é que fui embora. Toma lá, tu! Deixa isso. Deixa isso na mão, temos muito que conversar. A gente vem vender o leitão, vamos para a Arábia emigrar. Mas o que é que vamos fazer? Vamos para a casa da tua vovó, que é a mãe da tua mamãe, uma mulher muito esquisita. É ela que nos vai dar comer. Pois, o papai já tomou as duas cavalas e já não temos mais nada para comer. Ora, o pai vai preparar as malas que é para a gente pegar e andar. E tu escuta bem aqui, hein? Escuta bem aqui. Não digas nada a ninguém que a tua mãe fugir, hein? A minha mãe fugir. Não se diz nada a ninguém! Só aí! E agora vais falar que diz bom! E vê se o consegues enganar! Pede aí uns 2.950 euros de leitão! E diz aí ele que sabe falar! É, papá, o leitão e as portas! Ai, então o leitão de cá! Ouça! Oh! Mas eu estou-me aqui a lembrar! O leitão também sabe cantar! É. Oh! É um grande cantor! É pá, do ponto é anda! Oh, e vou cantar com o leitão! Sim, senhor! É. Vem, vem! Alô! E o quê?
Biodalho, o seu organismo fica muito mais regulado. Ah, bom, enquanto ia à casa de banho, ainda no aeroporto da Teixeira, e vi o senhor que parecia mesmo a Santa Oliveira. E eu dei-me esse relógio e disse que não era para brincadeira, e que eu ia ser um prata do ar, que o molho podia tapar e que ia dar um baú. Ah, ralhaque-me-baú! Ralhaque-me-baú! O nome dele era Alazir, e eu dei-me o olho verde, só que pus no olho cu. Então isso é uma bomba, Tatão! Ah, Ravarinho, vai atirar-se para o caminho! Oh, isso deve ser mais destaque quando é para Dom Pedim! 3, 2, 1! Ainda disse que isso era uma bomba! Abre-me esses olhos, Tató! Era dar-lhe um soco naquela tromba, ele aprendendo a pegar tudo o que mete na mão! Ah, Ravarinho, Ravarinho! Ah, Ravarinho! Já se pisado um! O que é que já disse que isso era uma bomba? Ah, foi o Rana que te deixou ficar aí à cozinha para dares continuação à família. É, um homem sem pombinha é uma casa sem mobília. É, para nós. É, para nós. Para, mas já, a bomba já era. Agora vamos embora. O teu avô está à nossa espera. Já, oxalá seja discreto, porque nos retratos já lhe tinha a cara de tolo. Finalmente chegamos aqui! Avô, mamãe! É pá, tu cala-te aí! O quê? Não posso falar? A gente conta-te para os de jantar! Ah! Olha, já basta de tanta emoção! Agora vamos-nos à santa! Nosso assento no balcão. Aqui, assenta a relação. Isto é um balcão? Balcão? Olha uma cerveja para esta casa. Caçada, Carvalho. Olha, agora vamos apreciar uma coisa que não se vê todas as dias. Para todos vai dançar a mulher mais bela das Jarabias. Epa! Olha a Xia! A Xia! A Xia! É só o Lucas! A Xia! A Xia! Thank you.
nossa família são descendentes dos grandes Naions. Ah, ele é sul. Há também tijão a costela. Eu só vou olhar para lá. Good. Estou a gostar que esteja asca. Oh, não fiques de linguiça. Esteja asca, mas no nosso país temos muitas tradições. Aquela pequena, eu é que a tive de criar, por isso vamos falar de negociações. É, ainda estou a perceber, mas que confusão é essa? Ela está para vender? É o quid, o quilómetro ou é a peça? Mas pensas que eu não vi como para ela estava já a olhar? As tradições não vai se cumprir, se com ela quiseres casar. Tens de lhe dar todo o teu amor. Ah, isso é de graça. Carros. É mais caro. Casas. Muito mais caro. Camelos. Petróleo. Fatias de queijo de São Jorge. E queijo de assim? Queijo vaquinha. Por isso, já vamos falar de negócio. Já foi há muito tempo. Olha, olha! Ah, vou te como aqui a lembrar. Olha! Em vez de petróleo, pode ser gasóleo agrícola. É que é mais barato. E aqui nas 5 10 está tudo labrador, só na rádio do cartão. Camelos! Carros e casas! Isso ainda falta nem gerar! Ah, vovô! Os camelos é com asas ou é com rodas para andar? Ah, vovô! O que é que tu estás a tentar fumar? É droga ou é misturado? Deixa-me espantar! Puta! Isto aqui é melhor que na série, nem sequer precisa pedir. Aqui na segunda! Ah, estou no carro! Isto é sabona quema que o acear. É uma erva aromática e fumática que serve para descontrair, para relaxar, pensar e só se encontra nesta zona asiática. Você quem é? Já tu já senti. O homem fica tudo a que tu. Com essa coisa e fica tudo explorar. Calma. Dessa maneira, é como se amarras todo, que é meus carros, casas e eu, o nosso deve ser árvore. Então, calhoca e tal. Oh, e para que não haja sarinhos, eu dou 5 telefones. Uma baleia cheia de fichos. E 15 toneladas de clones. Então eu a vou chamar. Acabaste de ganhar um troféu. Para ti eu vou te apresentar. Para ti, ela vai tirar o véu. Oh, queria ir para lá dançar, que é para mim ficar no céu. Marraco, marraco. Marquear, marquear. Sanita, tenho uma novidade para te dizer. A partir de hoje estás comprometida. Um belo negócio acabei de fazer. Serás feliz para o resto de tua vida. Vamos festejar. Vamos fumar. Vamos festejar. Essa vida é pra ti. Vamos lá.
Thank you.
estava contenta, mas só para fazer-se a grita. Rala, rala, eu te chamo, porque me deste coisa piazinha. É que no dia do casamento, quando estivermos no cama, ele vai parecer uma brota em cima de mim. Rala, rala, livra-me disto tudo, rala. Ele ainda me chama do seu amo. Olha, tem aqui um aspirador. Vou ver se ele trabalha. Avaliamos o fogo. Quem me chamo? Estou aqui para te servir. Sou o gênio do aspirador. E três desejos podes pedir. Mas já te vou avisar. Não me peças bebês carecas, nem tapetes para voar, e muito menos berrala de cuecas. Então escuta, escuta que te vou dizer. Quero ver Marco Paulo cantar. É esse a primeira desejo. Possível? Segunda desejo. Quero ver o melhor que Ralvaíno sabe fazer. E terceira desejo. Com ele não quero casa. Só um desejo sem fim, mas já todos irei atender. Quando te chamares por Alvarim, estarei lá para te defender. Já regi a solução. Para deste casamento avisado. Já não vou casar com aquele tolo, não. Acho que ele vem aí. Vou fazer que estou a aspirar. Ei! Sanita, estarei lá para te defender.
Com os respeitos que precisa alguém para me defender sequer. Salinda! Chamou? Não, eu estava só lá. Olha! Já dizeste, pessoal. Daqui a dias com o homem casado. Só fiz um beijo clarão. Oh, eu podia ter pedido o ouro nos camelos. Eu tinha mudado. Não vais mal, mas... Ai, o que eu vim a descobrir!
família toda reunida. Podia começar com beijos, mas não. Fica para o despedida. É pessoa muito, muito esquisita. Mas todos costumam gabá-lo. Para ti, Sanita, Marco Polo! Teu redor, um capinha afamador, mas em vez de capinha, será forcado! Yeah.